Ó Deus de Israel, amado Pai Santo, nós entramos na Tua presença e invocamos o Teu nome. Nós precisamos muito do Senhor, meu Pai. Do Senhor vem a nossa força. E se nós estamos aqui, é porque tem nos sustentado e nos defendido, tem nos levantado e, meu Deus, e nos dirigido em tudo. Eu peço que o Senhor venha perdoar as nossas falhas, os nossos pecados e erros. Nós somos muito falhos, Senhor, mas nós dependemos da Tua presença e do Teu poder em nós. Nós sabemos, Pai, que do Senhor vem a vitória. Somente aqueles que estão focados no Senhor vão conseguir prevalecer neste mundo. Nós sabemos que Deus tem um tempo aqui, mas há uma eternidade. E aqueles que estão olhando para o Senhor têm a esperança na eternidade e vão passar a eternidade com o Senhor. Isso é o que nos motiva ainda mais. Uma vida abençoada aqui e a certeza de que nós vamos vê-lo e andar, meu Deus, juntamente com o Senhor num lugar de glória. Eu agradeço ao Senhor pela vida, agradeço pela salvação, agradeço pela oportunidade de estar aqui, agradeço, meu Deus, por ter o nome no livro da vida. Eu agradeço porque o Senhor é um Deus bom e a sua bondade dura para sempre, pelas oportunidades que tem nos dado de te invocar, de te conhecer, de nos aproximarmos mais do Senhor. Assuma o controle desta reunião, desça sobre nós, se manifesta com poder, fala aos corações, levanta o seu povo com poder, meu Deus, fala poderosamente ao coração de cada pessoa. Eu não sei o que cada um precisa, mas sei que o Senhor conhece em detalhes, meu Pai, e é poderoso para fazer infinitamente mais na vida de cada um. Deus, venha ao encontro das necessidades do teu povo e responda as suas questões. Abençoa cada um, seus lares, famílias, abençoa cada pessoa que aqui chegou, abençoa essa reunião, assuma o controle deste trabalho, derrama, meu Deus, da tua graça, do teu poder sobre nós. Eu repreendo obras armadas, preparadas, arquitetadas, planejadas, organizadas contra nós. Eu desfaço toda inveja, olho gordo, maldade, praguejamentos, rituais malignos, obras malignas contra nós. Eu repreendo toda maldição, praguejamentos e obras diabólicas. Ó, meu Deus, rituais diabólicos, nós repreendemos em nome de Jesus todo espírito da dispersão, da distração, dardos malignos, mentes dispersas. Eu repreendo em nome de Jesus corações de pedra, dureza, meu Deus, cegueira. Eu peço, abra a mente de cada um, renova o entendimento de cada um, tira as escamas dos olhos, Senhor. Eu peço, tira, ó Deus de Israel, as escamas dos olhos, tira, meu Deus, dá visão espiritual, tira o argueiro, passa colírio nos olhos, Senhor. Eu peço, tira a surdez espiritual, dá uma visão, meu Deus, e uma audição com revelação. Ó, meu Deus, purifica cada boca, cada coração, troca corações de pedra por de carne, que os corações sejam rasgados. Venha ao nosso encontro e abençoa, meu Deus. Vem endireitar o que está torto na vida do teu povo. Venha aplainar o que está áspero. Senhor, venha fazer o que cada um precisa. Eu não sei das necessidades de cada um, mas o Senhor conhece. E eu peço, abençoa, meu amado Pai. Eu te agradeço por tudo e peço que o Senhor venha ao nosso encontro com poder e que todos sejam renovados com milagres e abençoadíssimos para a glória do teu nome. Obrigada por tudo. Amém, amém e amém. Estão ligadas as nossas vitórias? Você pega o Espírito. Que Espírito é esse? É mesmo, diga, eu bebo do Espírito, da palavra profética para 2014. Eis que farei uma coisa nova e ela já está surgindo, em nome de Jesus. Amém?
Abra sua Bíblia em Gênesis 17, vamos ler. Vamos lá. Gênesis 17. Quando Abraão estava com 99 anos de idade, o Senhor lhe apareceu e disse: Eu sou Deus Todo-Poderoso. Ande segundo a minha vontade e seja sincero, seja íntegro. Estabelecerei a minha aliança entre mim e você, multiplicarei muitíssimo a sua descendência. Abraão prostrou-se, rosto em terra. E Deus lhe disse, de minha parte, por favor, diga isso, de minha parte. Esta é minha aliança com você, você será o pai de muitas nações. Não será mais chamado Abraão, seu nome será Abraão, porque eu o constituí pai de muitas nações. Eu o tornarei extremamente prolífero, de você farei nações, de você procederão reis. Estabelecerei a minha aliança como aliança eterna, entre mim e você e os seus futuros descendentes, para ser o seu Deus e o Deus dos seus descendentes. Toda a terra de Canaã, onde agora você é estrangeiro, darei como propriedade perpétua, e você e a seus descendentes, e serei o Deus deles. De sua parte, diga de sua parte. Sua parte. Ok. Disse Deus a Abraão, guarde a minha aliança, tanto você como seus futuros descendentes. A semana passada nós falávamos quando da passagem que Deus disse para ele sair e olhar para o alto. Olhe para o céu e conte as estrelas se puder. Se puder, assim será a sua descendência, você vai saber. Olhe para o alto, ele estava na tenda, certamente naquele momento, pensando negativamente, e Deus apareceu e disse, não tenha medo, eu sou o seu escudo, a sua segurança de vitória. Grande vai ser a sua recompensa. Aqui já é o começo do cumprimento, porque aqui o Senhor já mudou o nome dele, se você continuar lendo, mudou o nome da Sara também. Então, naquela sociedade, hoje não se importa muito, mas naquela sociedade você vê que desde o início, o nome era muito importante. Então, a mudança do nome significava mudança de espírito. Você vê que o próprio Deus mudou o nome do Saulo para Paulo. Você vê que várias situações aqui foram mudadas. Por exemplo, a Raquel, quando deu à luz, passou muita aflição e deu o nome ao Benjamim, que depois o pai trocou, de Benoni, que era filho da minha aflição, e ele foi lá e trocou por Benjamim, filho da minha mão direita. Porque ele não queria que ficasse aquele fardo espiritual sobre ele. Então, a mudança de nome tinha muita importância. Você vê que de pai exaltado para pai de multidões tem muita diferença. De Sarai, contenciosa, para Sara, princesa também. No mundo espiritual havia um movimento muito grande. E isso não mudou. A Bíblia fala do poder das nossas palavras. Se eu for para Romanos 4,17, fala do Deus que vivifica mortos e traz à existência o que não existe. Então, uma coisa que não existe, à medida que eu começo a liberar no mundo espiritual, aquilo passa a existir no mundo espiritual. E tudo que passa a existir no mundo espiritual vai passar a existir no mundo físico, para o bem e para o mal. Para o bem e para o mal. Todo mundo tem que saber disso. Muitas pessoas hoje estão realmente caídas emocionalmente, espiritualmente, porque à medida que elas passaram a pensar no pior, como estava o Abraão a semana passada que nós falamos,
na tenda, pensando negativo, com medo de não acontecer, e vai se envolvendo com a situação, se envolvendo com a situação, se envolvendo com a situação, e falando pior, a hora que ela vê, a vida dela realmente vai só piorando, e um dia ela olha, está pior do que ela achou que outro dia estava, porque vai só piorando. A tendência é piorar. Se você fica na tenda, achando que não vai acontecer, alimentando pensamentos e sentimentos ruins, falando que você não aguenta, que você não suporta, quanto mais você fala, você pode observar, quanto mais a pessoa diz, não aguento, não dou conta, não estou suportando, nada acontece, nada isso, você vai vendo que o espírito dela vai murchando cada vez mais. Então, Deus aqui, através da mudança, não só naquela situação, sai dessa tenda, vamos olhar para o alto. Quer dizer, quando eu olho e vejo a grandeza, o céu estrelado, então Deus está dizendo, se você pode contar, essa será a sua descendência. Então tudo dentro de mim vai sendo renovado. Eu estava olhando para um mundinho, o meu mundinho, escuro. Eu estava lá dentro da tenda. Então, ali, eu só vi o que os meus pensamentos estavam mostrando. Que é o que muita gente começa a viver e fazer com a vida. Ele começa a ver só o que os pensamentos mostram. Ele não vê outra coisa. Ele não consegue sair daquilo. A diferença do Abraão, da maioria das pessoas, é que quando Deus disse, saia e olhe para o alto, ele saiu, olhou, creu, e aquilo lhe foi acreditado por justiça. A Bíblia diz, ele não ficou naquela situação. Quando ele foi convidado a sair daquela situação, ele saiu. O problema é que muitas pessoas, quando são convidadas por Deus, eis que estou à porta e bato, se alguém ouvir a minha voz, eu entro e ceio com ele, fico com ele, abençoo a vida dele. A gente sabe que quem bate está do lado de fora. Se eu não abro a porta, como é que Deus vai entrar? Então, muitas vezes, Deus está batendo, está convidando a pessoa a sair daquilo, mas ela está fechada. Ela não quer sair da tenda. Ela não quer dar espaço para Deus agir na vida dela. Muitas vezes, ela se adapta, ela se habitua, que é o que acontece com muitos, a viver com aquele espírito, a viver daquela maneira, que ela nem consegue ver uma outra maneira. E quando ela é convidada a viver de uma outra forma, ela se fecha, ela não está disposta. Mas o Abraão aceitou, olhou, viu, chegou aqui. Deus já não falava com ele há cerca de 13 anos, se você ver, entre a parte de cima, quando o Ismael nasceu, ele tinha 86, Deus voltou a falar com ele aqui, ó. Quando Abraão estava com 99 anos de idade, o Senhor lhe apareceu. Então, por cerca de uns 13 anos, Deus ficou sem falar com ele. Por quê? Porque, num momento, ele aceitou um convite, uma ideia, aliás, da Sara, e fez uma coisa que mostrou uma incredulidade. Num momento da vida dele, ele estava abatido. Deus vem e fala com ele. Ele sai, olha para o alto. Então, você precisa prestar muita atenção nisso tudo. No momento, você está abatido. Você está chateado com as coisas. É o seu momento. Deus vem e fala com você. Você se abre e recebe, etc. Bacana. Passa o tempo, você precisa continuar alimentando aquele espírito. Porque se você não alimenta aquele espírito, vai vir propostas e ideias. Convites para você fazer não sei o quê. Que muitas vezes vai sair totalmente fora daquilo que Deus falou com você lá atrás. Então, cada momento, nós vivemos vários momentos na nossa vida.
E em todos eles, seja o que eu estou na tenda abatido, seja aquele que eu estou sendo tentado a acelerar as coisas e a resolver do meu jeito, a dar uma de Deus e resolver as coisas ao meu modo, lá atrás, naquele momento, talvez já tinha caminhado bastante, mas já tinha vivido muita coisa com Deus, tal, mas agora está demorando muito, parece que não vai acontecer, não sei o quê. Deus vem, estou na tenda, meio deprimido, um dia abatido, venho vivendo dias difíceis. Abraão, não tenha medo, grande é a sua recompensa. Eu sou a sua segurança, grande vai ser a sua recompensa. Ah, Senhor, meu herdeiro vai ser o da minha casa. Não, não vai ser. Você vai gerar um filho. Vamos, saia dessa tenda, saia desse lugar, olhe para o alto, tal. Venceu aquele momento. De repente, vem uma outra situação. A Sara pilhada, e eu sou estéril, eu quero formar família, do jeito que está, não dá. Coisas bagunçadas. Resolver ao meu modo. Nós somos todos tentados e, às vezes, convidados a isso. A acelerar as coisas. Como eu disse, a colocar o carro na frente dos bois. Eu falo isso sempre. A resolver as coisas ao nosso modo. Cada momento, um momento. E que eu preciso estar focado em Deus, focada em Deus, para não pender para a direção errada. Eu posso estar chateado hoje na tenda, Deus me convida a sair, eu saio, superei esse momento. Agora, de repente, as coisas começam a demorar um pouco, não sei o quê, mas eu estou vivendo, eu estou vendo a glória de Deus. Aí vem a Sara e me dá uma ideia mirabolante. Pega minha serva e você tem um filho com ela, eu formo família por intermédio dela e vamos ser felizes para sempre. São várias situações na nossa vida que nós precisamos permanecer focados em Deus, naquilo que Ele nos falou lá. Porque o que Deus falou lá está valendo agora. O que Deus te prometeu lá continua valendo agora. Não é porque o tempo passou e parece que muitas coisas aconteceram, mas naquela área tal ainda não aconteceu o que não vai acontecer. Então, nem na tenda, lambendo feridas, é o meu lugar, e nem dando uma de Deus, pegando a serva e tentando formar a família por intermédio dela, porque essa não foi a promessa de Deus. A promessa não foi o filho da promessa vir da escrava, mas vir da esposa dele. Mas a Sara deu a ideia. Ele, naquele momento, achou que talvez era a saída. Esse tal de achar, porque nada aconteceu até o presente momento, então eu acho que talvez essa seja a saída. Arrebenta com muita gente, e aí a pessoa se decepciona, os sonhos dela vão morrendo. Ela vai deixando que morra, porque aí ela se decepciona ainda mais. Ali as coisas ficaram bem mais complicadas, porque não só agora, ele tinha uma mulher estéril, mas revoltada, frustrada, uma serva que tinha crescido em cima da mulher, um filho que era filho da serva e não era da esposa, fora da direção de Deus, a casa dele virou um tormento, Deus parou de falar com ele. Por 13 anos você não vê Deus falando com ele. E quando Deus voltou a falar, a primeira coisa que Deus falou com ele é: Abraão, ande segundo a minha vontade, seja íntegro. Você tem que andar segundo a minha vontade, não segundo a vontade da Sara, ou a sua vontade, ou a vontade de não sei quem. Você tem que andar segundo a minha vontade. E ser íntegro. Quando você foi lá e pegou o Ismael, você, e aceitou a ideia da Sara, você não estava dentro da minha vontade. E ali você agiu errado. Então, tem muitas situações na vida da gente que elas vão contribuindo para uma amargura
em função disso. A pessoa cede ao momento dela, ao invés dela continuar olhando para Deus e para as coisas que Deus já falou, que Deus já prometeu, que Ele tem garantido fazer e que Ele vai dando estrutura para a pessoa vencer, seguir dia após dia. Basta ela ouvir e fazer segundo a vontade de Deus. Basta ela ouvir. Se é o momento em que eu estou na tenda lambendo feridas, Deus me manda sair e olhar para as coisas grandes, eu saio e foco e alimento meu espírito e me levanto. Se eu estou sendo tentado, até pela pessoa mais próxima que está a sair do plano de Deus, a resolver as coisas ao meu modo, eu devo dizer não. Porque não vai dar certo. Muito bem. Agora ele tinha pego um problema. Pegou um problema para ele. Deus ficou tanto tempo sem falar com ele. Agora Deus volta a falar com ele. E o que, que Deus disse? Ande segundo a minha vontade. Andar segundo a vontade de Deus e ser íntegro é difícil. Mas nós temos uma segurança total em que se nós conseguirmos romper todas as barreiras que nos impedem de fazer aquilo que Deus nos mandou fazer e andar com sinceridade diante de Deus, com integridade, nós seremos honrados. É muito difícil, porque muitas vezes parece que as coisas não vão sair do lugar. E você continuar esperando por Deus, focado em Deus, é o seu maior desafio, é o meu maior desafio. E quando a gente consegue fazer isso, nós somos muito honrados por Deus. E Deus já chegou dizendo isso para ele. Abraão, o seguinte, ó, olha quanta coisa já aconteceu aí na sua vida. Você deu passos ousados de fé, você teve seus momentos de chateação, mas você superou. Agora você deu um passo errado, você não fez, não esperou por mim, você tentou resolver ao seu modo, pegou problemas. Mas o seguinte, a promessa continua de pé. Ande segundo a minha vontade e seja íntegro. Segundo a minha vontade. Fazer a vontade de Deus é o maior desafio de todos os cristãos. Porque essa ladainha religiosa que se fala por aí, e se elogia Jesus e fala bonito e todo mundo, e tal, Jesus é isso, é aquilo. Na verdade, a gente começa a cavucar, a coisa não é bem assim. É uma casca. Uma vida com Deus vai muito além de imagem e palavras comoventes e emocionantes. Vai muito além. Às vezes eu tenho a sensação que ser cristão é só uma coisa tão superficial na vida de alguns que eles até hoje não têm a menor noção, muitas pessoas, do que significa realmente um relacionamento com Deus. É uma coisa rasa demais. Rasa, bota rasa nisso. Sabe, agora eu sou cristão, então a ideia que se tem é que a pessoa vai viver naquela nuvem flutuante, não tem mais problemas, não tem crises, não tem desafios, não tem isso, não tem aquilo, não tem mais nada. E a verdade não é essa, porque Abraão, nós vemos cada situação da vida dele. No momento de abatimento, ele supera aquilo, mas não foi tão forte quando ele foi recebeu aquela ideia da Sara e cedeu para ela. Você vê que às vezes você vence tantas situações, chega um momento que você cede para uma que vai ser um grande prejuízo para a sua vida. Então esse foco constante
em fazer a vontade de Deus, mesmo quando você não tem vontade, mesmo quando você não está vendo as coisas acontecerem, parece que não vai acontecer, que a melhor saída é você resolver ao seu modo mesmo. Gente, para te dar ideias, para pegar o Ismael, gente, para te dar ideias, e várias ideias para você resolver ao seu modo, não falta. Não falta. Você encontra os montes. Mas se você anda segundo a vontade de Deus e entende que sinceridade de coração é fundamental, você vence. Sempre você vence. E aqui então Deus disse isso para ele. Quando Deus falou isso com ele e disse, estabelecerei a minha aliança entre mim e você e multiplicarei muitíssimo a sua descendência, Abraão prostrou-se rosto em terra. Talvez porque há muito tempo Deus já não falava com ele. E ali, certamente, aqueles sentimentos todos que deviam estar acontecendo dentro dele, meu Deus, quanto tempo, eu dei um passo errado, meu Deus, o que eu fiz, eu não esperei, não sei exatamente o que podia estar acontecendo, mas como Abraão era humano como eu e você, ele deve ter tido as suas crises. A diferença dele para muita gente é que ele decidiu continuar crendo em Deus e se submeter a Deus. Ele se submeteu a Deus mesmo nos piores momentos. Ele decidiu isso. Aqui ele se prostrou diante de Deus, quando Deus falou com ele. Eu vejo que quantas pessoas que Deus já falou diversas vezes com elas, mas elas não se prostram diante de Deus. A quantidade de pessoas que estão rígidas é muito grande. Deus fala, mas ela não se prostra. Não há meio dela se prostrar diante de Deus. Ela continua sustentando a visão dela, as ideias dela, o jeito dela de ser, o temperamento, os mesmos argumentos, a mesma visão, o mesmo comportamento. Ela não se prostra. Deus está falando com ela. Deus está falando isso antes, segundo a minha vontade. Seja sincero, seja íntegro, porque eu vou estabelecer a minha aliança com você. Deus faz promessas, Deus dá a direção do que ela deve fazer, mas ela não se prostra. Ela continua rígida. Ah, mas eu quero que isso aconteça, aquilo que acontece, aquilo outro aconteça, mas ela continua rígida. Ela não se prostra. Abraão, imediatamente após Deus falar isso, prostrou-se rosto em terra. Isso aqui é sinal de humilhação, de dependência. Eis-me aqui, Senhor. Temor reverencial. Eu acato o que o Senhor está falando. Eu aceito. Estamos falando do Senhor de 99 anos. E eu já falei sobre isso. Você mudar quando é mais jovem, tudo é mais fácil. A partir do quando o tempo vai passando, mais velho você vai ficando, realmente a dificuldade para ceder às mudanças é maior. Mas nós vemos que Abraão não tinha essa dificuldade. Ele estava aberto. E isso fez dele um homem abençoado. Quando a pessoa está aberta a mudar, ela cede. Não importa quanto tempo eu vivi do mesmo jeito, com essa fé, com esse espírito, com essa visão. Se Deus está falando, eu acato. Eu aceito. Ele prostrou. Quando ele prostrou, Deus disse, de minha parte, olha, preste muita atenção, essa é a minha parte. A minha parte, porque tem a minha e tem a sua. E a minha eu vou cumprir. Esta é a minha aliança com você. E você vai ser pai de multidões, de nações. Não será mais chamado Abrão. A partir desse momento eu mudo o seu nome. Eu mudo o seu espírito. A partir desse momento, no mundo espiritual, você já passa a ser pai de nações. Pai de multidões. No mundo espiritual, esse sonho, essa promessa, essa realização já passa a acontecer. É questão de tempo de se tornar palpável.
No mundo espiritual isso já passa a acontecer, o nome dele foi mudado ali. A partir daquele momento, quando o nome dele foi mudado, então o espírito dele foi mudado, porque ele foi chamado de uma outra maneira. E a gente sabe que quando a gente dá lugar a essa mudança de nome, de espírito, de visão, a gente dá lugar às mudanças na vida da gente. Deus pode agir, porque tem a parte de Deus e tem a minha parte. Deus nos convida para essa vida. Deus nos dá condições para a mudança desse espírito, para a mudança do nosso nome. Aquela pessoa que sempre viveu mesmo dentro do Evangelho, ela viveu com o mesmo nome uma vida inteira. Ela passou a vida inteira sendo chamada pelo mesmo nome. Aí cada um sabe de si, das situações que viveram. Ela passou a vida inteira sendo chamada da mesma maneira. Porque às vezes nada demais acontece na vida da pessoa. A não ser uma mudança de endereço, de visual, de emprego, de placa de igreja. É o que acontece, ou acontece muitas. Essas são as mudanças mais significativas. É a mudança de uma religião para outra. Mudança de expressões, mas não uma mudança de nome, de espírito. E é por isso que muitas pessoas, mesmo estando já no Senhor Jesus, esmurecem. A fé morre, os sonhos morrem, a alegria vai, não tem forças, não tem alegria. Porque, na verdade, lá dentro não mudou. A essência dela não mudou. O espírito dela não mudou. E quando isso acontece, muitas outras coisas acontecem, mas são superficiais. A partir desse momento, nós vemos, sim, uma mudança muito importante. Apesar do Abraão já ter feito muitas escolhas boas, a mudança do nome fez uma diferença grande, porque ali já era o começo da realização da promessa na vida dele. E você vê que até então ele foi mesmo experimentado. E foi experimentado, algumas ele passou, outra como essa do Ismael não passou, pegou problemas. Então, situações aconteceram, eram experiências, tempos e tempos na vida dele, fases, diferentes fases. Aqui, o nome dele foi mudado, o espírito dele foi mudado, como da Sara também. Essa foi a parte, e Deus renovou tudo aquilo que ele havia prometido, ele voltou a trazer novamente para o Abraão. E olha aqui, ó, isso aqui, eu faço uma aliança eterna com você. Essa é a minha parte, eu não vou quebrar. Aquilo que me cabe fazer, aquilo que é a minha parte, eu vou fazer. Agora aqui, ó, tá vendo? Você pisa nessa terra. Hoje você é estrangeiro, mas eu vou dar ela a você. Toda a terra de Canaã, onde agora você é estrangeiro, darei com propriedade perpétua a você e aos seus descendentes. Agora, de sua parte, Abraão, disse Deus a Abraão, Abraão agora, já chamou ele de Abraão aqui, guarde a minha aliança, tanto você como seus futuros descendentes. A sua parte é me ouvir, é guardar o que eu tenho falado. A sua parte é se submeter a mim. Essa é a sua parte. O problema é que a gente sempre fala, Deus está sempre pronto a fazer a parte dele. Mas muitos não estão determinados o bastante a fazer a parte deles. Deus está. Então tem a parte de Deus e tem a minha parte. Deus não vai falhar na dele. Deus disse, a minha aliança com você é eterna. Aconteça o que for, não vou quebrar. Agora, tem a sua parte. Você precisa fazer a sua. Ande na minha presença e seja íntegro. Seja sincero. Permaneça focado naquilo que eu falei com você. Continue crendo nas promessas que eu fiz a você.
Não quebre a aliança que eu fiz com você. Não olhe para as situações que estão ao seu redor. Continue crendo. Não caia no erro de tentar resolver ao seu modo. Espere por mim. Quando a pessoa faz assim, ela absorve a direção que Deus está dando a ela. Não tem erro. Ela vive a glória de Deus. É muito comum a gente ouvir as pessoas dizerem assim: eu não sei por que as coisas não estão acontecendo na minha vida, eu não sei por que isso, eu não sei. Tem a parte de Deus e tem a minha parte. De minha parte, Abraão, de sua parte, essa é a sua parte, é guardar a minha aliança. Então, às vezes, as pessoas, elas, nas fases da vida, elas pegam problemas que elas não precisariam pegar, elas se envolvem com coisas que elas não acrescentam, não deveriam se envolver de jeito nenhum. Quantos cristãos que hoje, ao invés de estarem envolvidos com coisas grandiosas, com as promessas que Deus fez a eles, estão envolvidos com as coisas mais insignificantes, irrelevantes, sem sentido, vazias, que não levam a lugar nenhum? Quantas pessoas que, apesar de já terem ouvido as promessas de Deus, ouvido a palavra de Deus, estão dentro da tenda só pensando no pior, se amargurando? Quantas pessoas que hoje estão com Ismaéis na vida, porque num momento esqueceram tudo que Deus falou e aceitaram uma ideia humana, uma direção na carne, e pegaram um problema para a vida? Então são fases e fases. Nós vivemos as fases. E o que nós temos que fazer? Espera aí, se Deus falou comigo lá atrás tal coisa, aconteça o que for, eu tenho que permanecer focada. Essa é a minha parte. É guardar a aliança. Deus fez um contrato comigo e Ele não vai quebrar. Mas muita gente quebra. Deus fez uma aliança comigo e Ele não vai quebrar. Mas quem é que quebra? Deus que quebra? Não, são as pessoas que quebram. A pessoa tem a parte dela, mas ela não faz. Ela quer que Deus faça dele, ele faz. Mas eu tenho a minha parte também. E essa parte, às vezes, vai ficando de lado. Eu não estou disposta. Eu sei. Aí, às vezes, a pessoa... Tem aqueles que já dizem assim: não, eu sei o que eu tenho que fazer. Bom, então, se você sabe, quem sou eu para te dizer alguma coisa? Quantas vezes a pessoa lá dentro dela, ela sabe, se você falar com ela, ela diz: eu sei o que eu devo fazer. Não, se você sabe, então, que adianta? Quantas pessoas que sabem muito bem o que elas devem fazer? A parte que lhe cabe, ela não, mas ela não está disposta. Ah, mas eu quero meus sonhos, eu queria, agora eu nem acredito mais, eu tinha sonhos, agora não tenho mais, porque isso, aquilo. Mas é claro, viver é um desafio. Viver não é fácil. E se você viver fora da vontade de Deus, sem sinceridade, consciente das coisas, e não faz, vai ficar bem mais fardoso. Então isso tem que entrar. Por que que a vida de muita gente está mais difícil do que muito difícil? Mais e mais, está ficando cada vez mais difícil. Porque há um nível de consciência do que se deve fazer, mas não faz. Deus já falou várias vezes, diversas vezes. Em algumas vezes a pessoa saiu da tenda, olhou, creu, lhe foi acreditado como justiça, viveu. Mas em outras, ela se deixou levar. E ela não faz. Consequentemente, a aliança, a promessa
foi feita. Mas por que não acontece? Porque eu não estou fazendo a minha parte. Eu preciso crer, eu preciso me ajustar. Eu preciso cortar da minha vida o que está roubando energia da minha vida, matando os meus sonhos, parar de me envolver com coisas. Olha, eu falava ainda sexta-feira. Quantas pessoas que por emocionalismo até hoje não jogaram o Jonas da vida? Que o Jonas, quando entrou naquele barco, ele pagou a passagem. Ele não entrou de graça. Tem gente que ele não entra de graça, ele faz alguma coisa para entrar na sua vida. Só que o dano que ele causa na sua vida é muito grande. Por quê? Por que que aquele navio quase afundou? Porque Jonas estava fora da direção de Deus. Não só o Jonas pagou um preço muito alto, como aquela embarcação que recebeu o Jonas. Então, há momentos na vida da gente que não tem saída. Você tem que entender. Eu tomei a direção errada. Por isso que esse vendaval veio. Eu tenho um Jonas na minha vida. É por isso que esse vendaval está quase afundando o meu barco. Aí é a hora de eu tomar decisão na minha vida. É aí que pega. Às vezes a pessoa não quer voltar e acatar e ir para Nínive. Outros não querem jogar o Jonas para fora do navio. Porque estão emocionalmente apegados e presos emocionalmente, tem um vínculo emocional que não querem cortar. Elas não querem. Não agem. Tem várias situações na vida, como aquela figueira que estava lá naquela vinha há 3 anos e não dava fruto. O dono daquela vinha diz: corta isso aí. Tá na terra inutilmente. Então, tem muitas coisas na vida das pessoas que não avançam, porque aquilo que elas precisam fazer, elas não estão dispostas. É a parte delas. Elas não querem fazer. Outra hora, elas fazem, mas aquilo que não é para elas fazerem. O que era para Abraão fazer? Esperar por Deus, não ir lá e pegar, aceitar a ideia da Sara. Davi teve um momento da vida dele que ele teve condições de acelerar o processo dele. Ele podia ter matado Saul. Mas ele entendeu que não era daquela maneira que ele ia assumir o poder. Mas resistindo firme, passando pelas experiências. E chegou o tempo dele assumir o poder. Então a gente tem que entender isso. Vem de Deus para fazer. Isso não vem de Deus. E as coisas de Deus não têm confusão. O Davi entendeu que matar o Saul não era uma coisa de Deus. O Abraão não entendeu aqui que pegar a empregada seria um problema para a vida dele. Ele achou que a ideia da Sara ia funcionar. Mas como é que a gente vê que as coisas, que aquilo não tem Deus? Quando uma coisa está desajustada. Coisas desajustadas. Tem coisa que está na cara, está desajustado. Então, espera aí. Se isso é uma coisa bagunçada, desajustada, Deus não está. Então, o que que eu vou fazer? Tomar a decisão que eu preciso tomar. De não fazer. Ou de romper. De tirar isso. Ou de me submeter a isso. Enfim, cada caso um caso. Cada caso um caso. Deus trabalha de forma individual com cada um e Deus tá dirigindo de uma maneira. Se eu fui para Tarsis e eu peguei problema para mim, só tem uma saída, voltar para Nínive. Se eu tenho um Jonas no meu navio, enquanto eu não jogar ele para fora, meu navio, essa tempestade não vai cessar. Tem coisa que não adianta você insistir. Não adianta. Se é mais fácil eu pegar a empregada do que eu esperar por Deus, talvez momentaneamente você até aparentemente resolva o problema, mas e o problema que você já vai pegar de cara? Então que solução é essa? Se eu estou pegando algo, é essa? Se eu estou pegando algo muito pior?
que foi o que aconteceu. Ah, se eu matar o Saul, eu não tenho mais perseguição, eu assumo o poder. Não, mas espera aí. Deus, Deus vai fazer... Se o Saul ainda está aqui, é porque tem um propósito. Então, quem vai tirar esse Saul da minha vida é Deus. Então, o que é que eu tenho que fazer? Esperar. Não, vou esperar. Outra coisa, quando Deus me abençoa, vamos lembrar do rei Uzias. Deus abençoa, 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 abençoa de tal maneira. Chegou um momento que ele perdeu o limite. Ele achou que ele não tinha limite para ele. Que agora ele podia entrar no templo, fazer o que ele quisesse, porque ele era tão poderoso que ele podia fazer o que ele quisesse. Então tem gente que também é isso. Depois que ele vai tão longe, ele cai bruscamente, porque ele acha que agora ele pode fazer o que ele quiser. Ele pode profanar o templo, ele pode fazer o que ele quiser, ele pode desacatar o sacerdote, ele pode pegar o incenso para derramar o incenso e fazer... Ele faz o que ele quiser, e não é assim. Você pode ter tido muitas experiências com Deus, mas você tem que continuar prostrado diante da vontade dele. Se você passar do limite, sair daquilo que é permitido por Deus, você vai pegar problemas. Então a gente tem que construir um relacionamento com Deus, sabe? Essa é a minha parte. E a minha parte não é para o fulano, o que é? Cabe a mim, não é para o Pedroso fazer. O Pedroso tem a parte dele com Deus, o que Deus está requerendo dele. O que Deus está requerendo da Cléo é uma coisa, está requerendo do Pedroso é outra coisa. O que Deus está buscando mudar no Pedroso é uma coisa, está buscando mudar na Cléo é outra coisa. Deus tem um propósito comigo, talvez o propósito que Deus tem com o Pedroso é semelhante, mas tem suas diferenças. Deus está requerendo algo que ele precisa saber, Deus está requerendo de mim. Agora, Deus tem uma aliança comigo, tem uma aliança com ele. Deus fez um contrato de fidelidade comigo e com ele, e com você, e ele vai cumprir. Ele vai cumprir. Deus vai cumprir. Agora, o que Deus quer de mim, é de mim. A parte dele é eterna, ele não vai mudar. Eu fiz uma aliança eterna com você, Abraão. Eterna. Essa terra que você hoje é estrangeiro, eu vou dar perpetuamente, ninguém vai tomar. Essa é a minha parte. Agora, da sua parte, guarde a minha aliança. Ande segundo a minha vontade, seja íntegro. Permaneça focado naquilo que eu falei com você. Passa todos os processos, fases, seja o que for, permaneça olhando para mim, não quebre aliança comigo. Não quebre. Se eu falei com você algo, eu vou cumprir. Então, muitos hoje estão entregues a situações, se entregaram às situações da vida, porque realmente tiraram o foco de Deus. Perderam a direção quando... não esperaram mais por Deus e saíram fazendo ao seu modo. Quando tiveram a oportunidade de tomar uma decisão, não tomaram. Quando Deus falou, não é para cá, acabaram indo para a direção que Deus disse que não era para ir. E aí nós temos que ter cabeça, usar nada de emoção, porque as emoções nos confundem. Muitas pessoas estão hoje, inclusive, muito encrencadas por causa das suas emoções. Tem que usar a cabeça, botar o pé no chão e entender exatamente, sem argumentação, sem passar por cima, sem se fazer de desentendido. Você tem que ser realista. Porque aí sim você está fazendo algo de bom por você. Até porque, no final das contas, se você é abençoado, a bênção é sua. Mas se você anda em derrota, a derrota é sua também. Se você anda em derrota, o sofrimento, a dor é sua. Porque quem usa a cabeça, alguém escolheu estar na derrota, ele não vai ficar ali. Pessoas que usam a cabeça,
Pessoas que realmente andam por fé, elas não ficam paradas esperando que alguém decida alguma coisa que está já mostrando que não quer decidir nada. Ah, você não vai decidir? Ok, então eu sei o que Deus quer de mim, eu vou fazer. Pessoas que andam por fé, é exatamente isso. Espera aí, eu entendi o que Deus falou comigo. Deus falou isso comigo. Então é comigo. Se você não quer se submeter, eu vou fazer. Eu vou me submeter. Eu vou fazer. Porque o tempo está passando. As coisas não param. E se você parar para chorar leite derramado, para ficar questionando, lambendo feridas, ficar dentro da tenda, não sai de lá, lamenta de noite, e nada vai, nada acontece, está passando. É porque alguma coisa tem que acontecer. Tem que acontecer, só que nós sabemos exatamente isso. Eu tenho a minha parte. E quando eu faço a minha parte, a parte de Deus não falha nunca. A parte de Deus não falha. Aí agora você tem que pegar tudo que nós falamos e se ajustar. Porque tudo que Deus está nos direcionando, aí cabe parte em mim, tem a parte que cabe em você, tem aquela que é de alerta, tem aquela que está me alertando, ó, está ouvindo isso? Não pende para cá. Tem aquela que está dizendo, ó, você está no lugar errado. E aí eu tenho que acatar, ouvir, prostrar o meu rosto em terra, acatar e me submeter. Porque não é aí se eu faço, as coisas andam. Aquilo que estava de repente parado, não andava, estava adormecido, sonho adormecido, eu não sonhava, não acontecia. Agora eu entendi. O que é que acontece comigo? Quando eu entendo o que está acontecendo comigo, por que eu não quero aceitar isso aqui? É orgulho? É porque eu estou ainda à base de achismos, de opiniões? Porque eu estou com medo de encarar isso aqui? Porque eu me preocupo mais com o que vão dizer do que o que Deus pensa? Porque eu não sei esperar por Deus, aí não sei. Quando eu encontro a resposta para aquilo, porque a palavra me dirige, está me dirigindo, e eu, bom, Deus falou comigo isso. Então eu entendi. Ah, entendi? Bom, isso acontece comigo. Acontece comigo isso aqui. Então agora eu sei. O porquê. Eu não estou cedendo porque eu acho isso, ou porque eu penso assim. É porque eu parei para ouvir isso aqui. É porque, de alguma maneira, está dentro da tenda, lambendo feridas, é um alento para mim. Porque eu estou com medo, eu estou com dificuldade de enfrentar a vida, então, de alguma forma, eu preciso fazer com que as pessoas me vejam abatido nessa tenda. É isso que acontece comigo. Então, eu preciso mudar isso. Porque Deus me deu uma direção, mas eu parei mais para ouvir a Sara. Então, agora eu preciso botar um limite, chega. A Sara não me ajudou nisso. Ela me botou num problema. E realmente, eu não fiz a vontade de Deus, eu não fui íntegro. Deus tem a parte dele, ele vai cumprir com a dele. Eu que não estou fazendo a minha. Eu não estou. Eu me envolvo com muitas coisas insignificantes. Deus me mandou ir para Tarsis, para Nínive, eu fui para Tarsis. Eu tenho um Jonas dentro do meu navio que eu não quero jogar ele para fora por nada. Tem um problema que Deus já me mostrou que é para eu eliminar da minha vida e eu não elimino. Tem uma figueira na minha vinha que só ocupa espaço inutilmente, mas eu não amei de eu cortar porque eu estou com dó dela. Enfim. Enfim, a nossa vida com Deus, quando o nosso relacionamento é baseado à base da fé, mas da fé de Colossenses 1, 9,
inteligência espiritual, nós vamos fazendo as escolhas corretas na nossa vida. Nós vamos botando o pé onde a gente deve botar, tirando o pé de onde a gente não devia ter botado, deixa eu tirar. Tomando o rumo que a gente já devia ter tomado, não tomamos. Saindo do rumo errado e tomando o certo. Que momento que eu estou vivendo? Estou vivendo o momento da tenda ou o momento em que eu estou sendo tentada a pegar um Ismael? Eu estou vivendo o momento dos 13 anos que Deus se calou e não falou mais comigo porque eu fui lá e passei na frente dele e fui pegar um Ismael? Qual é o meu momento? Se eu estou vivendo o momento da tenda, eu já sei o que fazer. Se eu estou recebendo um conselho da Sara, eu já sei o que fazer. Se eu estou há 13 anos que Deus não fala comigo, eu preciso agora me prostrar e dar condições a ele para ele falar comigo. Coloque-se em pé, por gentileza. Em nome de Jesus. Primeiro, naturalmente, eu sempre vejo como importante a gente pensar um momento, parar, após a palavra, e pedir ao Espírito Santo que nos direcione. Agora, que nos ajude a ver, através de entendimento revelado, tudo que precisamos. Na hora de você falar com Deus e a hora em que a gente admite que realmente isso precisa ser ajustado, precisa ser mudado. A gente pede ajuda a Deus, pede para ele iluminar, meu Deus, me ajuda, porque eu ouvi a palavra, mas agora eu preciso, meu Deus, digerir tudo isso, que eu preciso ajustar a minha vida, a sua palavra, porque eu quero vitórias. Eu não quero passar a minha vida aqui sem avanços. Eu quero vencer. Eu quero viver uma vida vitoriosa. Eu preciso disso. E quando a gente fala de uma vida vitoriosa, uma vida bem construída em todos os aspectos. E se nosso relacionamento com Deus está ruim, consequentemente, todo o resto não vai ficar bom, não tem como ficar bom. Fale com o Espírito Santo, com a mão no seu coração, ligue o seu pensamento no céu. Faça você essa oração agora. Se abra para Deus. E fala com Deus. Eu preciso tanto do Senhor na minha vida, meu Pai. Eu quero ajustar a minha vida. Porque eu quero uma vida abençoada. Às vezes nós somos testados através das nossas emoções. E de repente tantas coisas acontecem. E o que Deus está lutando para te ensinar é você controlar as emoções. Controle as emoções. Se abra para a direção que Deus está te dando. Ajuste a sua vida à vontade de Deus. Deixa a palavra te orientar. Se situa através dela e se posicione. Não tem erro.
Quando nós investimos nisso, isso nos importa. Aquilo que é a minha parte passa a me importar de verdade. Eu sou imensamente abençoado por Deus. Em nome de Jesus. Ó Espírito Santo, que a tua palavra vá entrando. Como eu sempre peço, que o entendimento revelado tome conta de cada pessoa. Que não haja nenhuma dúvida. Que mentes sejam abertas e corações rasgados. E que o Senhor possa fazer tudo novo agora. Que a partir desse momento, o nome de cada um esteja sendo mudado. Que o espírito de cada um esteja sendo mudado. É hora de você pedir isso para Deus. Muda meu nome hoje, Senhor. Como o Senhor mudou de Abraão. Essa foi já o início do cumprimento da sua promessa na vida dele. Muda meu nome, Senhor. E eu não quero mais ser chamado assim. Eu não quero mais ser o Abrão. Eu quero ser o Abraão. Eu não quero mais ser a contenciosa. Eu quero ser a princesa. Eu não quero mais viver vendo a vida dessa maneira, me sentindo assim, reagindo assim, sendo visto pelas pessoas no mundo espiritual. Eu só liberando, eu não quero mais que no mundo espiritual eu só libere palavras que me deprimem e me derrotam. Eu não quero mais isso. Quando o Senhor mudou o nome do Abraão, foi para que no mundo espiritual, todas as vezes que o Senhor falasse com ele, ou alguém o chamasse, ele já, a profecia estava se cumprindo. A promessa no mundo espiritual acontecendo. Você vê o tanto que isso é importante, o quanto isso é forte. Então, às vezes a pessoa passa a vida falando tantas coisas negativas, melancólicas, deprimentes. No mundo espiritual, esse passa a ser o nome dela. Abraão, de Abrão para Abraão. Foi uma mudança. Uma mudança muito grande. Pai exaltado para pai de multidões é grande. Foi uma mudança grande. A partir daquele momento, Deus passou a chamá-lo de pai de multidões. Ou seja, ele mudou o nome dele, ele mudou o espírito. O peso no mundo espiritual era outro. Isso é uma decisão nossa. Tentados a muitas coisas nós somos. Mas nós temos a capacidade de tomar as decisões certas. Deus nos deu condições para isso. Ele nos deu. Em nome de Jesus Cristo. Hoje você vai tomar posse da mudança do seu nome, da mudança do seu espírito. Você que não estava mais sonhando. Em função de muitas coisas, das decepções, das lutas, das guerras, do seu abatimento, da sua forma de pensar, das dificuldades que você encontrou, das frustrações que viveu. Foram muitas coisas, mas que a Bíblia nos ensina a reagir. Então hoje é dia de você reagir. E quando o nome da gente é mudado, quando o espírito é mudado, a partir daquele momento, tudo vai se realizando. As coisas vão tomando outro rumo.
E é isso que você tem que entender. Você tem que tomar essa decisão. Essa é a sua parte. Eu não vou mais permitir que o diabo me faça ver as coisas dessa maneira. Eu não vou mais olhar para a vida da maneira que eu tenho olhado. Eu não vou mais ceder para essa linha de pensamento. Eu não vou mais fazer assim. Eu posso mudar isso. E eu vou usar esse dia, se é a oportunidade que o Senhor me deu de mudar o meu nome, de mudar o meu espírito, eu vou mudar. E agora tudo que era tão impossível para mim de viver, eu vou viver. Eu vou crer que como a partir daquele dia, Abraão passou a ser chamado de pai de multidões, porque o nome dele foi mudado, o espírito dele mudado, a partir de hoje também. O meu nome mudado, o meu espírito mudado, as coisas vão passar a acontecer, porque no mundo espiritual elas já estão acontecendo. No mundo espiritual já estão acontecendo. Em nome de Jesus. Eu quero pedir que você, neste momento, pegue tudo que representa o seu sonho. E nós vamos mostrar a Deus. Eu vou ler para você isso aqui de Romanos 4:17. Que diz aqui, ó. E é o que você vai fazer na sua vida. Romanos 4:17. Como está escrito? Eu constituí pai de muitas nações. Ele é nosso pai aos olhos de Deus. Em quem creu? O Deus que dá vida aos mortos e chama à existência coisas que não existem, como se existissem. Deus faz isso. Eu li para você exatamente isso, ó. Deus que vivifica os mortos e chama as coisas que não são como se já fossem. Então, quando Deus mudou o nome do Abraão, ele estava chamando um homem que era casado com uma mulher estéril de pai de multidões. Então ele estava chamando à existência uma coisa que ainda não existia, mas que ia existir. Então Deus, naquele momento, nos ensinou como é que faz. Você começa a profetizar, a trazer à existência, a enxergar aquilo, a visualizar aquilo, a dar lugar a uma outra visão, um outro espírito. E as coisas acontecem. Então mostre isso a Deus agora. Mostre isso, Senhor, aqui estão os meus sonhos. Sonhos adormecidos, mortos, engavetados, em que por muito tempo eu já tinha até deixado de lado. Desacreditado por completo. Mas agora eu fui motivado a reagir nisso. E eu decidi que eu vou reagir. Eu decidi que eu vou reagir. Eu decidi que isso vai voltar a existir na minha vida. E que vai existir, eu vou tocar nisso. Eu decidi isso, Senhor. Eu não vou viver com sonhos adormecidos. Eu não vou viver sem sonhos. Eu estou sem sonhos já, Senhor. Eu já havia me entregado. É hora de você falar isso para Deus. Senhor, eu já tinha me entregado. Sem sonhos, sem visão, sem espírito. Mas hoje o meu espírito é mudado. E eu volto a sonhar. E eu vou viver coisas grandiosas para a glória do teu nome. Eu vou viver, meu Deus, a realização de tudo isso. Eu volto a sonhar na minha vida sentimental, na minha vida profissional. Eu volto a sonhar na minha saúde. Eu vou ter saúde perfeita. Eu volto a sonhar, meu Deus. Eu volto a sonhar com aquilo que já estava morto. Parece que não ia acontecer, mas agora o Senhor me motivou a isso. E eu decidi que eu vou reagir, meu Deus. Eu volto a sonhar. Nesta reunião, nesse primeiro domingo para a restauração dos sonhos, eu tomo posse da restauração dos meus sonhos. Passa do teu sangue sobre o teu povo agora, meu Deus. Vai queimando o teu povo do alto da cabeça, planta dos pés. E a primeira coisa que eu quero repreender agora é toda essa morte,
a morte, tudo aquilo que mata sonhos, o espírito maligno que tem matado sonhos, eu repreendo agora em o nome do Senhor Jesus, esse demônio, esse espírito maligno que só entra para matar a vida, matar os sonhos, matar a esperança, roubar a alegria, eu ordeno que vá saindo da vida de cada pessoa agora, esse espírito maligno que matou os sonhos dessa pessoa, na vida sentimental, familiar, profissional, econômica, na saúde, que matou e roubou dela a esperança, a alegria, as forças, o ânimo, a visão, que roubou dela a visão de vida, a força para lutar. Eu repreendo agora em nome de Jesus Cristo todo espírito do mal que roubou da vida dessa pessoa a alegria de sonhar, a força de viver, que vem lançando sobre ela só o que é negativo, pessimismo, tudo que é incredulidade, tudo que é voltado para impossibilidades, eu repreendo agora em nome de Jesus, esse mal que roubou o sonho de uma vida a dois feliz, que roubou o sonho de ser mãe, roubou o sonho de ser bem sucedido na vida profissional, que roubou o sonho de ter saúde perfeita, roubou o sonho dessa pessoa, de ter o negócio dela, de viver algo grandioso, uma realização imensa, eu repreendo agora, essa força diabólica, que vem roubando da vida dessa pessoa, a vida, é que vem roubando o ânimo, que vem roubando a alegria da vida, que tem mantido ela na tristeza, na depressão, na mornidão, eu repreendo agora em nome de Jesus, esse espírito da apatia, esse espírito da inércia, da passividade, eu ordeno que vá saindo agora em nome de Jesus, esse espírito de morte, de angústia, de tristeza, de depressão, eu ordeno saia em nome de Jesus, o espírito da decepção, o espírito da frustração, o espírito do negativismo, esse espírito do desânimo, eu ordeno que saia agora, em nome de Jesus, nessa pessoa que anda abatida, anda abalada, só tem vontade de deitar, de dormir, de sumir, de desaparecer, de morrer, de desistir, que não acredita mais, que acha que passou da hora, que não acredita que ainda há tempo, que acha que já está velho, está velha, que não tem mais forças, que perdeu muita coisa já se foi, já se perdeu, eu repreendo em nome de Jesus, esse espírito maligno, que cega a mente, cega o entendimento, rouba a alegria, mata a fé, esse demônio que mata sonhos, eu repreendo em nome de Jesus, demônio do inferno, que tem matado os sonhos dessa pessoa, tem matado os sonhos dela, tem matado os sonhos, eu ordeno saia, em nome de Jesus Cristo agora, queima Senhor, queima cada um do alto da cabeça, a planta dos pés. Senhor, eu não aceito mais que essa pessoa que não tem visão nenhuma mais continue assim. Talvez o mal roubou a visão dessa pessoa. Ela não tem visão nenhuma. Ela não tem visão, ela não tem força. Ela não tem projetos, ela não tem ideias. Ela não tem vida, ela perdeu o foco, ela vive distraída, ela não consegue manter uma postura firme diante de nada, ela facilmente desiste, facilmente ela toma a direção errada, eu repreendo em nome de Jesus, esse espírito da inconstância, esse espírito volúvel, esse espírito desequilibrado emocionalmente, que mantém essa pessoa desequilibrada, morna, encolhida, caminhada,
cabisbaixa, humilhada, eu repreendo em nome de Jesus agora. Tudo que faz essa pessoa encolher, tudo que tem levado ela a se encolher, a se esconder, a fugir, a abrir mão, eu repreendo em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, toda dureza de coração, todo bloqueio mental, toda dificuldade para se abrir para o novo, essa dificuldade que ela tem para se abrir para o novo, esses hábitos nocivos, eu repreendo em nome de Jesus Cristo, hábitos nocivos, esse hábito de pensar negativo, de sentir, de pensar, de agir negativamente, esse demônio maligno que tem dominado a mente dessa pessoa e conduzido ela para a pior direção, eu repreendo em nome de Jesus agora. Meu Deus, liberta essa mente, liberta esse coração, esse espírito que leva ela à insensatez, às tolices, à loucura, muitas vezes a cometer loucuras, a dar passos loucos, eu repreendo em nome de Jesus, em nome de Jesus, essa angústia que tem dominado o coração dessa pessoa, ora ela está alegre, ora ela está triste, ela deita de um jeito, acorda de outro, vive perturbada, inquieta, ansiosa, não consegue se firmar, eu repreendo em nome de Jesus, em nome de Jesus Cristo, vai libertando agora, Senhor, vai libertando agora, essa fraqueza emocional, essa fraqueza espiritual, vai libertando agora, Senhor, liberta essa pessoa, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, irmão, você tem que ir junto comigo, essa é a sua parte, você tem que rejeitar, você tem que assumir uma postura firme, e dizer que você não vai viver mais dessa maneira, que você não vai aceitar mais isso acontecer com você, está na hora de você dizer, chega de fraqueza, chega de ceder esse sentimentalismo, chega de viver frustrado, frustrada, chega de viver sem sonhos, chega dessa incredulidade, eu vou acreditar, eu decido acreditar, eu decido, eu vou renovar meus sonhos, eu vou sonhar e vou viver meus sonhos, em o nome do Senhor Jesus. Deus de Israel, vai mudando o nome dessa pessoa hoje, muda o espírito dela, meu Pai, aquele que não sonhava, vai voltar a sonhar, que não tinha sonhos, que não tinha projetos, que não tinha visão, eu determino agora uma mudança total da vida dessa pessoa, eu determino uma mudança de visão, de fé, de espírito, eu determino força, uma mudança total acontecendo agora, ela que não tinha mais esperança, eu determino uma renovação aqui hoje, Deus, renova, Senhor, renova as forças, renova a esperança dessa pessoa, talvez ela chegou aqui só pensando no pior, mas ela vai sair com uma outra visão, com outro espírito, ah, meu Deus, ela vai sair daqui hoje renovada, com sonhos renovados, com a esperança renovada, com os projetos em ação, ah, meu Deus, com outro nome, com outro espírito, com uma outra visão de vida, Deus, ela não vai aceitar. Está na hora de você brigar contra isso, tudo que disseram que você não podia, quebra isso agora, disseram que eu não podia isso, disseram que eu não posso, eu quebro em nome de Jesus, disseram que isso não é para mim, que eu não vou conseguir, que eu não vou atingir, que não adianta nem tentar porque vai dar errado, disseram isso, que eu não posso,
que não é para mim, que eu não posso, que não vai acontecer. Eu quebro isso em nome de Jesus, que já passou de hora, que já passou do tempo, que eu já perdi demais, que não há como recuperar. Vamos, diga, eu quebro isso agora, em nome de Jesus. Eu rejeito isso na minha vida. Eu não vou viver desta maneira, em nome de Jesus. Vamos, muitas pessoas já estão encurvadas diante da vida. Primeira coisa que você vai fazer, muda isso dentro de você. Levanta a sua autoestima agora. Levanta agora, levanta, levanta o seu ombro. Levanta a sua cabeça, levanta a sua autoestima. Você tem que se levantar com força e dizer, basta, eu não vou andar encurvado. Está na hora de você dizer isso ao mundo espiritual. Eu não vou andar encurvado. Eu não vou andar encurvado. Eu não vou andar à base de não, eu não posso isso, não, eu não posso aquilo. Eu quebro todas as sentenças médicas, eu quebro todas as sentenças familiares, eu quebro todas as sentenças que lhe foram lançadas, eu quebro agora todas as pragas, eu quebro da tua vida todas as sentenças, tudo aquilo que chegou na tua vida como uma sentença, você foi sentenciado a algo, eu quebro isso agora em nome de Jesus, eu quebro todas as sentenças da tua vida, todas as previsões negativas, eu ordeno que sejam contrariadas, que todas as previsões sejam contrariadas, todas as sentenças sejam quebradas agora, todo o fardo do diabo seja tirado, toda a escravidão seja arrancada, todo espírito da escravidão saia da tua vida agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Você não vai andar assim. Começa a trabalhar isso dentro de você agora. Eu não vou andar encurvado, eu não vou ceder. Eu não tinha coragem de dizer não, mas agora eu decido nesse dia. A partir de hoje, todas as vezes que for necessário dizer não, eu vou dizer não. Vamos, você que tem uma dificuldade muito grande de dizer não, agora você vai dizer isso pela minha fé. Eu saio daqui com outro espírito, meu nome foi mudado. Eu vou dizer não todas as vezes que for necessário. Principalmente você, que muitas vezes a maior dificuldade de alguns, que às vezes até desiste, fogem das coisas, é porque não tem coragem de dizer não, não enfrenta as coisas. E você vai tomar essa decisão, chega, é hora de você dizer, o espírito que o Senhor me deu foi de coragem, não foi de fraqueza. Então, a partir de hoje, se for necessário, eu vou dizer não, eu vou enfrentar, nem que eu esteja tremendo, eu vou enfrentar tremendo, nem que seja muito difícil, eu vou enfrentar, e eu vou dizer não, e eu vou enfrentar aquilo que for preciso. Eu me posiciono agora, dessa maneira, eu decido isso agora. Você que todas as vezes que você se sente abatido, a primeira coisa que você pensa, eu vou deitar, você vai tomar uma decisão aqui agora, a partir desse momento, meu nome foi mudado, todas as vezes que eu enfrentar uma dificuldade, eu decido agora, aconteça o que for, não vou deitar, eu não vou deitar, está decidido hoje, meu nome foi mudado, não vai ser mais, eu não vou ser visto mais como que a pessoa que acama, que deita, que se abate. Outra coisa, toda vez que eu estou com um problema, que eu estou abatido, eu tenho que desabafar com alguém, eu tenho que contar para ele, eu vou tomar a decisão. A primeira pessoa que eu vou buscar na minha dor vai ser o meu Senhor Jesus. Vai ser o meu Senhor Jesus. Quando eu estiver com muita dor, eu vou me jogar no chão, seja no banheiro, seja no escritório, chega onde for, eu vou parar o carro, eu vou falar com Deus, eu não vou pegar mais o telefone, eu vou falar, Deus, me ajuda, Deus, Deus, o Senhor é o meu melhor amigo, me socorre, eu agora vou falar com Deus, o meu nome mudou, agora eu procuro Deus, primeiro eu procuro Deus, meu nome mudou, eu agora falo não, eu agora enfrento, eu não vou mais fugir das coisas, nem fugir do problema, nem fugir das pessoas, eu vou enfrentar, outra coisa,
Muitas decisões que muitos de nós já tomamos na vida foi para agradar alguém. Não estou dizendo que nós temos que ser antipáticos, isso ou aquilo. Mas muitas coisas que você faz para agradar alguém, você está desagradando a Deus. Então, essa dificuldade que você tem, talvez do outro não gostar da sua decisão, você, agora o seu nome mudou. Agora eu vou agradar a Deus, custe o que custar. Meu nome mudou. É isso que ela tem que dizer. Meu nome mudou. Agora eu agrado a Deus. Eu agora agrado a Deus. Ah, mas o fulano pode ser que ele não goste disso ou daquilo. Mas eu sei que Deus me deu essa direção. Então eu vou ter que dizer a ele que eu não concordo e que eu não vou poder fazer. Que eu não vou ceder. Eu não vou. O fulano quer isso de mim. O cicrano quer isso. Mas eu sei que não é o que Deus quer. Então não vou fazer. Em nome de Jesus. Nós vamos ser tentados a muitas coisas. Nós vamos ser tentados a correr para dentro da tenda. Nós vamos ser tentados a pegar o Ismael para resolver mais rápido. Nós vamos ser tentados a muitas coisas. E nós temos que nos preparar, porque o meu nome mudou. Então, nem para a tenda, nem ouvi o conselho, a ideia mirabolante da Sara. Eu vou ficar com aquilo que Deus me prometeu, e Ele me prometeu, e Ele não vai falhar, porque a parte dEle, Ele sempre é eterna, é uma aliança eterna que Ele fez comigo. Deus fez uma aliança eterna. Tudo aquilo que você sabe que vai melhorar a sua vida, o seu relacionamento com Deus, você tem que se posicionar aqui hoje, nesta reunião. A partir de hoje, eu estou decidido a fazer tudo aquilo que vai melhorar a minha vida, o meu relacionamento com Deus. É para melhorar a minha vida, o meu relacionamento com Deus, eu vou fazer. Aquilo que vai melhorar o meu relacionamento com Deus, eu vou fazer. Aquilo que vai melhorar a minha vida, que eu sei que me cabe, que é a minha parte, que é, aquilo que eu devo fazer, eu vou fazer. Eu vou fazer. Deus quer você sonhando, projetando, alimentando sonhos, colocando eles diante do Senhor. É isso que Ele quer. Essa é uma atitude de fé importantíssima. Quando a gente sonha, aquele sonho foi realizado, eu devo colocar outro sonho no lugar. Eu já devo imediatamente ter um outro sonho. Quando aquele se realiza, eu devo colocar outro. Porque isso me dá forças. O sonho nos motiva, nos levanta. E vai fazendo uma diferença muito grande na nossa vida. Em nome de Jesus. Levanta novamente isso aí, que eu quero orar nisso aí com você. Deus de Israel. Nós já ungimos todos esses sonhos, todos esses projetos, tudo isso que simboliza o sonho dessa pessoa. E nesse momento eu quero trazer à existência o que não existe. Eu determino em nome de Jesus Cristo que todos esses sonhos sejam realizados, todas essas situações que representam os sonhos dessa pessoa, eu determino realizados, concretizados, materializados em o nome do Senhor Jesus. Eu trago à existência agora tudo isso que não existe. Eu trago à existência o que não existe ainda e declaro que a partir de hoje já passa a existir aquilo que estava amarrado, que não está mais, impedido não está mais, que não tinha como acontecer, agora pela nossa fé já aconteceu. Aquilo que estava tão distante, já está nas mãos dela, em o nome do Senhor Jesus, nós declaramos, no mundo espiritual, todos esses sonhos materializados, tudo que representa o sonho dessa pessoa, tudo que representa a realização da vida dela, eu declaro agora, em o nome do Senhor Jesus, materializado, concretizado, em nome de Jesus, eu trago a existência agora, e digo que para a glória do nome do Senhor Jesus, o que ainda não tinha acontecido, passe a acontecer agora. O que estava morto, reviva, adormecido, acorde, que não tenha jeito, aconteça, que não tinha saída, que passe a existir agora, em nome de Jesus. Deus de Israel, renova as forças dessa pessoa. Dá vida a ela.
que o Espírito de vida domine a vida dela. Dá ideias novas, projetos novos, um espírito criativo. Dá a ela visão, meu Deus. Dá visão ao teu povo agora. Dá força, motivação, ânimo, alegria de viver, alegria em sonhar, alegria em ir em busca desses sonhos, a força para ir em busca da realização deles, Deus. Eu determino isso na vida de cada um agora, em nome de Jesus. Diga isso nesse momento, que você está renovado, seus sonhos foram renovados. Declare no mundo espiritual: todos os meus sonhos foram renovados. Eu voltei a sonhar e eu tenho sonhos novos. Os sonhos que estavam adormecidos agora já acordaram. Que estavam mortos foram ressuscitados. Eu estou cheio de sonhos. Declare isso bem forte. Eu estou cheio de sonhos em nome de Jesus. Fala isso. Eu estou cheio de sonhos. Cheio de sonhos. Eu estou cheio. Eu estou dominado pelo sonho. Cheio de sonhos em nome de Jesus. E a partir de hoje eu vou viver todos eles. E diga: vou viver novos sonhos. E vou nutrir os meus sonhos. E sempre terei mais sonhos para sonhar. E vou vê-los todos realizados. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Com a tua mão estendida para aquela direção, profetize tudo realizado naquele lugar, na vida daquela pessoa, o sonho da sua vida, que é aquela pessoa mudada, o sonho da sua vida, que é aquela empresa estabelecida, é você estabelecido em algo, é algo acontecendo daquela, da forma que você quer. Então, para aquela direção, diga agora: lá na rua tal, número tal, bairro tal, na vida do fulano, do cicrano, do beltrano, eu determino agora a mudança total. Eu trago a existência agora aquilo que não existia. Eu declaro que a partir de hoje passa a existir, em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Vamos dar as mãos e fazer a oração da concordância. Ó Deus de Israel, nós estamos no primeiro domingo para a restauração dos sonhos. E é orando, meu Deus. É buscando que a gente vence, Senhor. É movendo o mundo espiritual através da oração que nós vivemos a tua glória. Então, neste momento, Senhor, nós queremos concordar com a materialização de todos esses sonhos. Com a renovação desses sonhos. Que esses sonhos sendo vivificados, ressuscitados, despertados, com ideias novas e projetos novos. Tudo que ela colocou diante do Senhor, pela nossa fé ela já está vivendo. Tudo que ela colocou diante do Senhor, meu Pai, pela nossa fé já está nas mãos dela. Nós concordamos, nós ligamos aqui na terra para que sejam ligados no céu. E nós desligamos tudo que estava sendo um impedimento. Ó, meu Deus, e levando ela a abandonar esses sonhos. Nós desligamos aqui na terra para que sejam desligados no céu. E declaramos todas as vitórias dessa pessoa no mundo espiritual. Aquilo que não existia, agora a partir de hoje passe a existir, em nome de Jesus. Amém. Amém e amém.